o vereador Nilvan Lassi, a oração de costume. E essa oração, viu, Pai Nosso, que seja dirigido à mãe do nosso amigo vereador Alcion, que está hospitalizada, e também à mãe do nosso amigo vereador José Sabiá. Salmos de número 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com suas penas e debaixo das suas asas estarás seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Solicito o primeiro secretário, Irson, que faça a chamada. Primeira sessão ordinária do mês de outubro de 2017. Vereador Alcion Gonçalves de Oliveira. Presente. Breno Leite dos Santos. Presente. Gaspar Gonçalves da Costa. Presente. Hélio dos Santos. Presente. José Bernardo de Oliveira. Presente. José Roberto Moreira da Macena. Presente. Leirso da Silva Cordeiro. Presente. Nilvan Braz de Lima. Odair Rosa Barbosa. Presente. Ronan Francisco Caetano. Presente. Valdenir José de Oliveira. Presente. Walter da Silva Júnior. Presente. Wernon de Oliveira. Presente. Todos presentes, senhor presidente. Solicito o segundo secretário que faça a leitura da ata da sessão anterior, o vereador Rio Vandasco. De todos que a água estava com meia grandinha, para que eu possa facilitar para o segundo secretário a leitura. Ata da 40ª sessão ordinária da Câmara Municipal de Jaraguá. Aos 26 dias do mês de setembro de 2017, às 20 horas, em seu prédio próprio, reuniu os vereadores que assinou o livro de presença, sob a presidência do vereador Guilherme Coró, e solicitou ao vereador Nair Avisado a leitura de uma passagem bíblica, em seguida o vereador Júnior Melo a oração de costume. Na sequência, solicitou que fizesse a leitura da ata da sessão ordinária anterior, a qual foi aprovada por unanimidade dos vereadores. Em seguida, o presidente franqueou a tribuna livre ao secretário de Indústria e Comércio, o senhor Henrique Bernardes, que agradeceu aos senhores vereadores pelo apoio dado para a sua nomeação, bem como a confiança do prefeito Isdomar e do deputado Nélio Leite. Falou das ações que serão implantadas como Instituto Tecnológico para dar mais visibilidade à nossa indústria de moda e diversificar a nossa economia. Citou também a viagem feita com membros dessa casa a Brasília, na busca de novos empreendimentos, visando emprego e renda. Na sequência, solicitou que o primeiro secretário fizesse a leitura do expediente. Foi informado que nada consta. Não havendo mais matérias constantes no expediente, o presidente informou que após o entendimento com o líder da bancada e demais vereadores, fez a inclusão no expediente do projeto de lei nº 011 de 2017, que dispõe sobre a alteração do Código Tributário. Na sequência, o senhor presidente declarou aberto o pequeno expediente. Não houve manifestação. Seguiu-se para o grande expediente. Em uso da palavra, o vereador Daí Pizarro falou que a reunião que teve na prefeitura com os feirantes, promovido por sua pessoa, agradeceu os vereadores presentes e com a presença do secretário municipal e prefeito de Lomar, foi alcançado o consenso de suspender as cobranças das taxas dos feirantes, que posteriormente será discutido o assunto. O vereador Ronaldo Motorista, em uso da palavra, disse que o companheiro Henrique Bernardes é qualificado para exercer com competência a Secretaria de Indústria e Comércio e promover ações visando a criação de emprego e renda no município. Finalizando, diz que estão sendo implementadas medidas para o funcionamento pleno do shopping das confecções. O
vereador José Sabiá, de ser motivo de alegria e esperança a nomeação do senhor Henrique Bernardes pela pessoa atenciosa e qualificada. Como líder da oposição, está à disposição para apoiar ações de visão, criar empregos e renda. Vereador Valdemir Galinha, em sua fala, agradeceu ao promotor do Liberal e doutor Júnior, que orientou nas ações contra a CEL, visando a troca e fiação elétrica do setor oeste. E o prefeito comprometeu em fazer o melhoramento da iluminação pública no referido setor. Vereador Hélio Mecânico, saudou os presentes, justificou sua ausência na reunião dos feirantes, foi por razão de viagem. Finalizando, parabenizou o colega Odair pela ação de cobrir a feira de sexta-feira. Vereador senhor Gonçalves, em uso da palavra, fez comentário sobre a reunião com os feirantes e disse que o prefeito Tomar tomou a atitude correta ao nomear o senhor Henrique Bernardes para secretário de Indústria e Comércio. Noticiou a campanha contra o câncer de mama, que será empreendida pela primeira-dama pública. O vereador Nilvan Braz, em sua fala, registrou que Henrique Bernardes, em pouco tempo, empenhado em ações pró do nosso comércio local, onde nossa viagem a Brasília foi de grande alcance sobre a anistia fiscal. Agradeceu também a bancada goiana do Congresso Nacional, que hipotecou apoio na votação das medidas provisórias do refis. Falou também da sensibilidade do prefeito para com o nosso feirante em suspender a cobrança das taxas, que será discutida posteriormente. Tranquilizou os moradores do Monte Castelo sobre a retomada dos serviços de asfaltamento povoado. O vereador Roberto Moreira fez comentários sobre a reunião com os feirantes, onde o prefeito Silomar tomou decisão acertada em favor dos mesmos, pois o debate nos ajuda a encontrar o melhor caminho a ser trilhado. Citou ainda que os locais de nossas feiras em breve terão uma nova visão. Falou de sua visita à Brasília junto aos deputados federais, onde podemos sentir os efeitos dessa ação. Finalizando, falou também da conclusão da licitação do asfalto de Santa Fé e registrou sua decepção com o deputado federal, que aprovou na última eleição, recebendo novamente outro não, o deputado Tiago Peixoto. O Hélio Coró registrou o comprometimento do colega Henrique Bernardes para com a nossa indústria e comércio, com quem, com apoio desta casa, alcançará sucesso neste desafio. Citou ainda que o secretário Henrique está sensível à causa da nossa economia, indo a Goiânia e Brasília, parabenizou o esforço do colega Ivan em buscar ações junto ao deputado Neto para retomar o asfaltamento do povoado no Castelo, pois é o nosso dever cobrar dos nossos deputados e buscar soluções e reivindicações do povo. E não havendo mais manifestação, o senhor presidente solicitou ao primeiro secretário a leitura das matérias constantes nas ordens do dia. Foram lidos o projeto de emenda de lei orgânica número 01/2017 do Legislativo, que modifica o dispositivo de lei orgânica municipal dos termos da Constituição da República Federal do Brasil e do Estado de Goiás, aprovada em segundo e último turno por unanimidade dos vereadores. Moção de pesar aos familiares da senhora Doraci Ribeiro de Arruda e moção de pesar aos familiares da senhora Maria José de Freitas, os quais também foram aprovados por unanimidade em votação única. Em seguida, o senhor presidente declarou aberto o período das explicações pessoais. Roberto Moreira agradeceu a ação do presidente em prol da construção da ponte do Rio Sucuri. E nada mais além de se tratar, o senhor presidente encerrou a presente sessão ordinária, convocando outra para o dia 3/10/2017, às 20 horas, e mandou que fizesse o encerramento da ata, e depois de lida e achada, vai pela mesa diretora assinada. Senhores vereadores, coloco em discussão e votação a ata da sessão anterior. Em discussão. Em votação. Quem estiver de acordo, permaneça no final. Caso contrário, manifesto de pé. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes. Assim solicito o primeiro secretário que faça a leitura do expediente. Expediente. Primeiro. Ofício número 106/2017, relatório de prestação de contas referente ao mês de agosto de 2017, do Fundo Municipal de Previdência Social de Jaraguá. Segundo, requerimento número 055/2017, vereador Odair Belizardo. Assunto: requer ao Poder Executivo que encaminhe um projeto de lei regulamentando a taxa paga pelos feirantes. Que seja encaminhada à Câmara Municipal projeto de lei regulamentando as taxas são cobradas dos feirantes. Tal providência está se fazendo necessária.
pois a categoria está tendo dificuldade para fazer o pagamento do atual valor proposto, sendo necessário que o mesmo seja mais bem discutido nesta casa e fixado dentro da realidade, considerando o comércio geral que se acha em recessão, trazendo por consequência diminuição nas vendas, o que vem dificultando para os feirantes manterem o pagamento da referida taxa à Prefeitura. Requerimento número 056/2017, vereador Hélio Mecânico. Assunto: requer ao Poder Executivo reforma melhoramentos do CMEI Valpico, que seja encaminhado ao Poder Executivo Municipal com cópia à Secretaria Municipal de Desenvolvimento Urbano e Serviços Públicos e à Secretaria Municipal de Educação, pleito no sentido de se reformar o CMEI Valpico, promover manutenção em sua instalação elétrica e hidráulica, que se encontram em péssimo estado, causando mau funcionamento de seus aparelhos elétricos e comprometendo a distribuição e escoamento da água dentro da unidade. 4. Moção de pesar aos familiares do senhor Francisco José da Silveira, mais conhecido como senhor Ico. A Câmara Municipal de Jaraguá, por iniciativa do vereador Zé Sabiá e subscrita pelos vereadores Alcione Gonçalves, Werner de Oliveira Coró e Gaspar da Costa Gonçalves, apresenta a moção de pesar em razão do passamento do senhor Francisco José da Silveira, mais conhecido como senhor Lico, que veio a óbito no dia 26 de setembro próximo passado, vitimado por causas naturais. O órgão homenageado era casado com a senhora Elza Campos Silveira, com quem teve uma filha, Vera Lúcia Silveira Bravo, a estimada doutora Vera, odontóloga, que por sua vez deu dois netos, Rodrigo, precocemente falecido, e Caio, casado com Aline e pai de três filhos, Rian, Caio e Paulo Eduardo, bisnetos falecidos. Lamentamos profundamente a perda do inesquecível Ico, cuja ausência nos deixa saudades. Neste momento de dor, este Poder Legislativo externa seu pesar pela perda, desejando que descanse em paz ao lado do nosso bom Deus. Sem mais expediente, presidente. Senhores vereadores, agora entraremos num pequeno expediente. De cada um dos senhores dispõe de 2 minutos para falar de matérias apresentadas. A palavra está franqueada. Senhores vereadores, nós estamos no pequeno expediente sobre matérias apresentadas. Cada um dos senhores dispõe de 2 minutos. A palavra está franqueada. Senhores vereadores, agora entraremos no grande expediente. Cada um dos senhores dispõe de 10 minutos para falar de interesse público. A palavra está franqueada. Senhores vereadores, nós estamos no grande expediente. De cada um dos senhores dispõe de 10 minutos para falar de interesse público. A palavra está franqueada. Palavra o vereador Daílio Visato. 10 minutos, vereador. Interesse público. Boa noite a todos. Quero aqui cumprimentar o presidente dessa casa, o Hernan Coró, primeiro secretário Leirson, segundo secretário Nilo Braz, em nome do nosso grande amigo, companheiro, excelentíssimo vereador, quero estender os cumprimentos a todos os nobres vereadores dessa casa de leis, em nome do nosso grande amigo Osmar, né, doutor Osmar, eu quero estender os cumprimentos a todas as outras pessoas que se encontram aqui nessa casa de leis hoje. Quero também, em nome do nosso amigo, companheiro, sempre presente aqui da Folha de Jaraguá, eu quero, o nome do Harildo, quero estender meus cumprimentos à imprensa escrita, à imprensa falada também, e a todos os ouvintes através da Rádio Sucesso, Rádio Cidade de Jaraguá também. Senhor presidente, novos vereadores, a minha fala aqui nessa noite hoje é sobre um assunto importante, da qual está entrando nesta casa de hoje, requerimento meu, da qual pedindo ao prefeito que encaminhe esta casa de leis, um projeto, para que nós possamos organizar em relação aos feirantes, as taxas
e com certeza todos os vereadores dessa Casa de Leis é favorável e não vai ter nenhuma dificuldade nessa questão. E o mais importante é que nós sabemos que vai organizar essa questão do cenário do nosso município e com certeza quem ganha é a população de Araguá, quem ganha são os cenários do nosso município e com isso nós vamos discutir um assunto importante assim que chegar o projeto, que é discutir os valores, senhor presidente, os valores que realmente vai encaixar no padrão, no perfil do cenário, de forma que vai regularizar e vai, com certeza, vai acabar com essa confusão, esse transtorno todos. E eu quero convidar, com certeza, todos os vereadores que estão presentes, o secretário Luiz Carlos Macaúbo também, e com certeza o prefeito, o senhor presidente, da qual disse para nós na primeira reunião, que para a gente poder discutir essa questão dos valores do Cerante de forma avaliada, de forma que vai ficar bom para todos, ambas partes, que todos os serantes também iam participar dessa reunião. Então, quero que nessa noite, aproveitando a oportunidade de estar falando aqui, dizer ao senhor prefeito, com certeza, eu quero sim poder pedir ao prefeito também, todos os vereadores, para que nós possamos discutir essa questão junto com os serantes também, de forma que nós possamos ouvir eles e saber realmente melhor como está a situação, nós sabemos da crise, né? A situação do estado, a situação dos municípios, de forma que vai ficar bem à altura deles, de forma que vai decidir e vai acabar com todos os transtornos. E eu tenho certeza que isso vai ser cabível, o prefeito é sensível a essa situação, da qual nós já discutimos alguns assuntos sobre isso, e eu quero agradecer a todos os vereadores por estar sempre, com certeza todos vão ser favoráveis, né? E nós vamos chegar num consenso que, graças a Deus, vai dar tudo certo. E, senhor presidente, só essa minha fala hoje e quero deixar um grande abraço do vereador Adair Pizarro e que Deus abençoe, muito obrigado. Até, vereador Adair, eu estou vendo a sua luta, a questão de feira tudo. Ontem teve na presidência da casa o secretário Macaúba juntamente com o Silvaninho em discussão essas questões de taxa. Teve presente alguns vereadores, aonde nem a Vossa Excelência colocou, nós vamos tentar nos organizar para a gente fazer audiência pública com os feirantes, para nós ouvir a realidade, o anseio dele, entendeu? Onde é que nós podemos nos organizar. Estava presente o vereador Zé Sabiá, o vereador Valdemir Galinha, o vereador Nilvan Braz, o vereador Hélio Mecânico, o vereador Ocion, vereador Roberto estava para a ponte, mas chegou em tempo para participar um pouco da reunião e não deu para ligar para todo mundo. O telefone da Claro ontem não estava funcionando, certo? Onde é que eu peço desculpa a todos os edis que não participou. Mas a conversa já está avançada sobre essa questão. Já está avançada, mas eu sei que é uma luta da Vossa Excelência, junto com o Ivan e todos os vereadores. É a causa dessa e a causa de todos, né? Senhores vereadores, estamos no grande expediente. Quem não fez uso da palavra, que responde 10 minutos. De interesse público, a palavra está franqueada. A palavra para o vereador Leirson, primeiro secretário da mesa de vereador. 10 minutos, vereador. Somente 20. Vou pensar semana passada. Já deu os 10. Cumprimentar a mesa diretora nessa noite, presidente. Berno Coró, segundo secretário Ivan Braz, a todos os nobres colegas nessa noite. Primeiro, senhor presidente, eu quero começar a minha fala agradecendo a todos os funcionários dessa casa, aos colegas, né, por todo o carinho comigo durante o período em que eu tive internado, né, tive uma enfermidade um pouco complicada, mas graças a Deus, Deus nos abençoou que a gente conseguiu superar. Agradecer a todos que oraram, torceram por nós. Graças a Deus estamos bem, um pouco mais magro, mas bem, graças a Deus. E também agradecer, senhor presidente, porque ontem fez um ano da eleição municipal. Então agradecer a todos aqueles, mais uma vez, que confiaram em mim, né, de confiar essa cadeira a gente. Então agradecer a todas as pessoas, porque já se passou um ano da eleição, né, e quase um ano que nós estamos aqui trabalhando nessa Câmara. Agradecer a cada uma dessas pessoas.
E os meus 10 minutos vai ser um pouco complicado, senhor presidente. Vou ter que me virar bem para poder falar tudo que eu preciso aqui nessa noite. Primeiro, eu quero começar. Ontem nós participamos de uma reunião no Ministério Público, juntamente com os alunos da Áudia, representantes da Áudia, representantes da Prefeitura, e acho que nem eu não saí, mas os alunos também não saíram satisfeitos da reunião, porque ali na reunião ficou discutido que a Áudia deveria devolver um certo valor à Prefeitura. Né? A gente sabe da dificuldade da Prefeitura, mas eu também participei da campanha e participei, inclusive, da promessa nesses meninos lá no Poço Tropical, onde o prefeito ele fez o compromisso de zerar a taxa desses ônibus, desses meninos. E agora a gente está vendo uma coisa um pouco contramão. Além de não conseguir, né, dar isso, estão querendo que os alunos devolvam. Inclusive, a dívida que a prefeitura alega que a Áudia tem é no valor de quase 40 mil reais. E a gente sabe que os alunos da associação eles não têm condições de pagar isso. Foi como um dos meninos colocou. Um ônibus da Áudia, ele tem 35 alunos. Com 180 reais que é a mensalidade, eles ganham 6 mil mensais. Só o combustível é 5 mil. E eles ainda têm que pagar o motorista de dois ônibus. Fora a manutenção dos ônibus, que já não são ônibus tão novos. Né? Então, assim, eu acho que todos os vereadores que estão aqui, que já tiveram um filho na faculdade, sabem da dificuldade que é. Foi como eu coloquei ontem para o doutor Everaldo. Um aluno desse, a gente tem a ideia que só paga a mensalidade, mas não é só isso. Os alunos daqui de Araguá que estudam fora, eles saem daqui 5 horas da tarde. Tem um lanche que eles têm, um gasto a mais, que é diário. Tem um gasto com a faculdade, que é com xéricos e tantas outras coisas. Então é claro que quanto mais pudesse diminuir essa despesa para os alunos, é claro que a gente gostaria. Né? A gente sabe da dificuldade que a prefeitura passa, enfrenta. Mas o Ministério Público também já encaminhou para cada um de nós vereadores acerca da folha de pagamento da prefeitura, que está bem gorda. Então eu acho que também é o momento até do prefeito repensar algumas questões e apertar e aplicar onde realmente precisa. Eu acho que é isso que está precisando. Até eu vi uma entrevista dele, foram colocadas alguns sites da cidade, onde ele fala que precisa rezar para o mês que vem pagar as contas. Eu também sou uma pessoa de fé, mas não adianta você querer ganhar 2 mil e gastar 3. Aí nem Deus é obrigado a nos ajudar. Aí também não vamos jogar tudo para o lado da fé, que é nós tornarmos irresponsáveis da fé. Né? Eu acho que é hora da prefeitura, no momento de apertar os cintos, aonde tiver muito gordo é hora de apertar, tirar o toicinho aí, para poder fechar as contas, porque senão não vai dar. A gente sabe da dificuldade. Então, se tem muito trabalhador ali que talvez seja desnecessário, né? A gente precisa nem falar de alguns cargos, né? Que nós sabemos, porque nós votamos a reforma aqui nessa casa e sabemos os valores de alguns salários ali dentro. Eu acho que está na hora talvez de apertar os cintos nisso aí e começar a aplicar o dinheiro aonde realmente venha precisar. É a minha opinião. Não falo mais em nome dos vereadores, eu falo no meu nome. Porque senão depois fica um joga, olha isso, olha aqui, não. Então eu falo no meu nome e chamo a responsabilidade a mim da minha própria fala. Então, eu acredito que é uma questão que a gente precisa ajudar o prefeito. Hoje chegou aí, juntamente para nós vereadores, a prestação de contas da festa do peão. E aí que a gente pensa, aonde que os dinheiros estão sendo investidos na nossa prefeitura? Só para se ter uma ideia, a bilheteria arrecadou em torno de 196 mil. De uma festa que teve um gasto, que eles colocaram para nós aqui, de 1 milhão e 140 mil reais. Então, de 1 milhão e 140, você ganhar só 196, é quase nada. Deu pouco mais de 10% do valor gasto na festa. Colocaram aqui, não falou, só falou oriundos do Tesouro Municipal, um valor de quase 900 mil reais. Mas não explica se é de uma origem de alguma verba de cultura ou alguma coisa. Eu espero acreditar que seja de cultura. Sim, velho. Só para esclarecer que essa verba do Tesouro Municipal não é verba de é da prefeitura mesmo. É verba da prefeitura. Só para esclarecer que esse valor, alguma parte foi paga.
Não foi todos. Então, algumas coisas apagaram ainda, mas que vem incluso aqui. Como que a responsabilidade é da prefeitura? Então, é do Tesouro Municipal. É de verba municipal mesmo, vereador. Certinho. Obrigado, senhor. Isso é importante a gente... Isso é importante a gente saber a origem, porque a gente vê a situação que a cidade apresenta. Então, assim, é claro que a população necessita de uma diversão, de uma festa. Não estamos condenando a festa, mas estamos condenando os valores astronômicos que foram gastados nessa festa. Uma festa, vamos dizer, faraônica, né? Que não precisava de tanto na situação atual que a cidade passa. E eu queria também hoje, senhor presidente, fazer mais uma solicitação à prefeitura, né? E espero, graças a Deus, a prestação de contas foi enviada, e espero que essa solicitação minha também seja, que a prefeitura nos envie o valor dos contratos de aluguéis, porque foi chegado a mim que um valor de uma das casas que está sendo alugada é no valor de R$2.000. É como eu estou falando, foi falado. Aí tem a prefeitura tem a oportunidade de apresentar o contrário. Porque hoje em Jaraguá, alguém pagar aluguel uma casa de R$2.000, a gente sabe que está totalmente fora dos padrões. Hoje é que uma casa em Jaraguá não pode passar de um valor de R$1.200, né? Até pelo valor econômico do qual a cidade está. A gente sabe que aluguel abaixou, sabemos que os valores dos imóveis na cidade abaixou, então acho que é necessário também, se houver esse caso, a gente poder abaixar os valores dos aluguéis até para poder ajudar então a prefeitura. Porque já que fala-se tanto de crise, então está na hora também da gente rever alguns contratos. Essa é a minha solicitação, né, que seja encaminhada a essa casa, senhor presidente. Então, pela Secretaria de Administração, ou financeira, ou qual for a parte responsável pela prefeitura, esses contratos de aluguel, para que a gente realmente possa tirar essa dúvida da população. Essas são as minhas palavras, senhor presidente, e mais uma vez agradecer a todos que oraram por mim e que torceram pela minha reabilitação. Obrigado, senhor presidente. Senhor vereador, estamos no expediente. Quem ouviu da palavra, que dispõe de 10 minutos de interesse público, a palavra está franqueada. A palavra do vereador Ronan. Ronan, autoriza 10 minutos. Presidência, no seu cargo, presidente, que vai nos ajudar muito nessa parte,
Com certeza você não vai convidar todas as autoridades, então, o prefeito Zilomar, o juiz, o promotor, todos os funcionários do Correio, todos os responsáveis pelos Correios também. E convidar toda a população que possa participar também desse projeto tão importante para a nossa cidade, viu, presidente? Eu tenho certeza que é de grande importância esse desenvolvimento, a execução desse projeto vai ser desenvolvido dentro da nossa cidade. Você pode ter certeza que a nossa cidade vai ganhar muito com esse projeto. E eu quero agradecer ao Zilomar também, que nas sessões anteriores até falei o nome dele a respeito desse projeto, procurei ele para que ele pudesse apresentar esse projeto, se ele apoiava, ele me deu todo o aval e ele até pediu, eu vou repetir outra vez, é porque ele falou que gostaria de anexar o projeto de sinalização de trânsito junto com esse endereçamento da nossa cidade. Então, tenho certeza para a Vossa Excelência, presidente, que a nossa cidade vai ganhar muito com essa sinalização de trânsito e esse endereçamento que a nossa cidade, todos os moradores que vai ganhar com esse emplacamento. Então, quer dizer, o que vai acontecer sobre os endereçamentos é o número que vai citar na placa de todas as ruas, nome, rua, bairro e o CEP da nossa cidade. Então isso aí vai dar uma aparência, uma transparência que a gente vai ter essa alegria de poder participar e aquelas, todos nós que dependem de algum endereço, outras pessoas de fora que vêm aqui procurar os endereços, vai ter a facilidade de chegar onde eles querem. Então isso é de grande importância para a nossa cidade. Eu espero, senhor presidente, que nesses próximos dias, no máximo até novembro, nós vamos marcar essa audiência para que esse projeto seja discutido nessa Casa de Lei. E, mudando de assunto, senhor presidente, a gente tem muitos projetos para que a gente pode apresentar para a nossa cidade. Então, eu toquei nesse assunto também sobre um projeto que eu estou desenvolvendo, convidei o Ivan Braz, o Albertinho, o vereador Roberto, o Sion, que desenvolvesse um projeto também na região de Jaraguá e Rianápolis, sobre o asfalto que possa desenvolver um projeto também que pode ser asfaltado e daquela região da BR-153 até Monte Castelo. Então, para fazer isso acontecer, tem que fazer o projeto, né? E nós já conversamos com o deputado Nélio, ele pediu para que a gente tomasse medida sobre esse assunto aí e levasse para ele, já para ele já desenvolver o recurso para que essa obra seja concluída. Então, dentro do mandato do Zilomar, que Deus vai nos ajudar e nos vai abençoar, acontecendo esses projetos que nós estamos desenvolvendo aqui, eu tenho certeza que vai ser muito importante para a nossa região e para a nossa cidade. Então, eu tenho outros projetos também que estão aqui para desenvolver também, aqui na nossa cidade também, até conversei com o vereador Leirso, eu também quero desenvolver esse projeto juntamente com ele também, que nós estamos com preocupação muito grande, não só eu, todos os vereadores, o Juninho Bia também está preocupado demais com o que está acontecendo aqui na nossa cidade. Eu acho muito louvável a preocupação do Juninho Bia também, nosso vereador, sobre o desemprego. Então, aquele projeto, o vereador Leirso, nós temos que fazer um requerimento para fazer um projeto para fazer o asfalto nas lateral da começa ali no setor da Vila Colombo, passando pela Vila do Sol, na São José, né? Vera Cruz, não, Jardim das Vivendas primeiro, depois é Vera Cruz, que é o final da lateral dos asfaltos naquela região ali. Eu tenho certeza, com essa, com a pouca experiência, mas para mim é muita experiência que a Vossa Excelência entrou nessa casa, do que, vereador Leirso? Eu tenho certeza que a Vossa Excelência vai fazer uma diferença muito grande para estar ajudando os bancários, se eu tenho força para fazer isso acontecer. Então, eu acredito muito na sua pessoa e em todos os vereadores aqui, que vai nos ajudar, o presidente dessa casa tem uma força muito grande também, que vai nos ajudar, viu, presidente?
que nossa cidade vai mudar o visual sobre esse projeto que, se Deus quiser, vai ser desenvolvido. Então, é de muita importância para nós, para a nossa cidade. Então, eu também tenho outros projetos, na verdade, eu já disse aqui também, é projetos como? Que agora só falta o Orlando e o Pedrinho, que é o topógrafo do projeto, que vai ser apresentado nessa casa aqui também, para que o nome das ruas da Verlândia e número seja aprovado por todos nós, vereadores dessa casa, poder dar seguimento nas escrituras das nossas casas da Verlândia e Lótis. Então, a gente, graças a Deus, nessa gestão, a gente tem vários projetos a apresentar aqui, esses que eu estou apresentando, fora das vossas excelências também, então os vereadores também tem projeto, né, que vai apresentar para nós, e com certeza que todos nós vamos votar a favor daquilo, é bom para a nossa cidade, bom para a nossa população. Então, isso é de grande alegria estar apresentando isso com a força que nós temos com os deputados federais, estaduais, com a força de vontade que o Zilomar está nos ajudar para melhorar a nossa cidade, mudar a visibilidade das nossas cidades, gerar emprego, gerar todas as coisas boas que vai acontecer na nossa cidade. Então, eu quero terminar a minha palavra aqui, sou presidente, agradecendo a Deus e uma boa noite a todos. Senhores vereadores, estão no grande expediente. Quem não fez a palavra, que disponha de 10 minutos. Senhores vereadores, estão no grande expediente. Quem não fez a palavra, que disponha de 10 minutos. Pela ordem, presidente. A palavra do vereador Roberto Moreira. Antes de assumir a tribuna, aproveito para agradecer a presença do Caetano Bombom, vice-presidente do nosso partido PDT, Marcelo, nosso amigo, companheiro também está sempre presente, o Fitz Otávio também está sempre presente. Muito obrigado pela presença. A palavra agora, excelência, vereador Roberto Moreira. 10 minutos. Boa noite, senhor presidente, o Erro Corolla, boa noite à mesa diretora, aos novos edifícios presentes, nossa boa noite, cumprimentar também a todas as pessoas das emissoras de rádio, da cidade, da sucesso, pessoal das redes sociais, Folha de Jaraguá, o site da nossa da Câmara também, nessas pessoas sintonizadas conosco, nosso cordial boa noite. E a todos vocês que fazem presente, Braudio, hoje festejando com a sua presença, amigo nosso trabalho em força, amigo nosso de velhas datas, e aos demais pessoas, para nós é um motivo de prestígio a presença de vocês aqui nessa casa. Senhor presidente, eu vendo aqui a prestação de conta da Prévia e confesso que me assustei com o valor da folha de agosto. Já está aí perto de chegar a casa de R$1.000.000, R$910.000 a folha de pagamento da Prévia. Eu, algum tempo atrás, nós falávamos aqui de 400, 500, 600 mil. E hoje, na hora que eu vi o valor, eu francamente fiquei preocupado, porque está uma folha de pagamento crescente e com rapidez muito grande. De onde vai tirar dinheiro aqui, você não pagar os impostos aposentados? Para vocês terem uma ideia, se vocês pegarem percentual, para ter essa arrecadação, a folha da prefeitura tem que ser 4 milhões, pelo menos, para poder ter o dinheiro de volta. Porque a contribuição chega a 30% na parte do funcional e a parte do empregador. É preocupante, na verdade, porque futuramente ali haja dinheiro pagado. Então a gente tem que ver o que está acontecendo para poder preparar para um futuro aí, para que as pessoas que estão pagando hoje não sejam prejudicadas. Então tem que fazer isso tudo para ver o que está tão crescente com rapidez. Eu fiquei assustado quando vi. Senhor presidente, também eu vou apresentar aqui semana que vem, até verbalmente, um requerimento para que nós possamos. O governo do estado de Goiás iniciou poucos dias agora um programa de recuperação de crédito fiscal, segunda sexta-feira, tem um aproveitamento razoável. O governo federal também tem um trabalho de refis com o perdão de uma parte multa, juros e correção. E no município, eu chego lá hoje vendo, a prefeitura tem de imposto atrasado, sem atualizações, sem multa e juros, só o principal, R$6 milhões para receber. 6 milhões que tem que entrar no caixa que não entra. São pessoas que estão
não estão devendo a prefeitura e não pagam os 51. Juntando com a atualização, daria uns 8 milhões praticamente. Então tem que ter algum incentivo para que as pessoas possam pagar esse IPTU, para que a prefeitura possa também quitar o seu débito. Então, semana que vem, a gente vai estar apresentando o requerimento pelo prefeito já, para que nós possamos trazer esse perdão de multa e juros aí, um desconto considerável, para que as pessoas que têm interesse em pagar o IPTU possam ter a oportunidade de pagar de forma mais tranquila, porque na verdade nós sabemos também a dificuldade que passa pelas pessoas. Então, se der um incentivo, diminuir o imposto dele, não só o IPTU, mas também o alvará, né, com os impostos em atraso, possa ser atendido também com desconto de multa e juros. E para que possa ver se faça caixa para saldar suas contas da prefeitura, senão as coisas vão complicando, porque a despesa aumenta e a receita não acompanha, aí tem que, às vezes, você cobrir um santo para o outro, não consegue atender a todos os meus tempos. Aí o financeiro fica doido da cabeça, né, porque quer pagar, mas sem dinheiro, infelizmente, fica difícil. Também, senhor presidente, sobre as feias, o vereador aí mencionou aqui mais cedo, eu cheguei no final da reunião, né, já tinha visto lá, mas eu acho que a reunião para decidir valores não adianta fazer as feiras. Não vai resolver, infelizmente, porque cada um vai ter opinião, vai ser 100 pessoas falando e cada um com uma diferente. Eu acho que tem que chegar a um acordo. Eu vi a planilha que apresentou, eu não sei se vai prevalecer quando o Giovanni se retirou da cidade, o meu irmão estava, que eu achei razoável. Onde acho que o mínimo pagaria R$20 por mês e o máximo R$70 naquelas bancas grandes. E eu francamente não acho caro, por um mês todo. Aqueles mínimos R$20, de R$20 a R$70 seria o máximo. Mas seria um valor razoável, que pô, seria a taxa que as pessoas podiam contribuir, eu vejo que não é pesada, porque acho que todos têm que participar e contribuir. E o banco com certeza depois vai esperar melhor a situação, porque ele participou durante toda a reunião. Ele estava falando melhor do que eu, mas se for isso mesmo, vereador, eu acho que chegou um acordo que vai ser razoável para os feirantes. Se você somar no final do mês, dá uma quantidade de quase que você fica na prefeitura, porque é pouco em valor. Mas eu acho que atende os feirantes devido às dificuldades que estão passando. Então isso eu acho que vai ser importante. O senhor quer a parte, né? Com certeza, sem problema. Aproveitando para perguntar com Vossa Excelência, vereador. Você disse aí, no caso, devido à conversa que vocês tiveram, da qual não estava presente, é R$70 por mês? Isso. Por mês. Por mês. No caso, quem, por exemplo, tem 6 metros de banca, é isso? É, seria quem tivesse maior banca, né? Maior banca. No caso, parece que no, na portaria ela fala 4 metros e meio, né? Parece que deu 6, não sei. Mas eu acho sim, senhor vereador, que nós poderíamos ver, discutir com certeza, todos os três vereadores, a questão de uma taxa, porque na realidade é R$70 ainda por mês, se a gente analisar bem, não é uma taxa. Eu acredito que nós, vereadores dessa casa de lei, nós temos condições de organizar uma questão para poder baixar pelo menos mais um pouco, chegar num consenso, dando na mão comum, vereador. Eu tenho certeza que nós temos, e o feirante não é contra pagar, igual sempre tem falado, eles querem pagar a taxa, mas uma taxa, ô, vereador, nós vamos no SMT, fechar uma rua, alguma coisa. Aí você fala, não, você tem que pagar uma taxa, R$15, R$18, R$25, chama a taxa. Agora, um valor já de R$70 ou mais, igual você estava querendo cobrar, eu já não vejo como taxa. Então, eu quero muito contar com o presidente, contar com todos os vereadores, para que nós possamos sentar e com certeza nós vamos chegar me dando um valor comum. Obrigado, vereador, pela parte. Talvez o nome que eu esqueci foi errado. É contribuição, na verdade, contribuição para melhorias, se quiser encaixar, não pode acusar o Estado. Vou falar aqui, o governador Deus, se falou alguma coisa sobre o transporte universitário, eu não vou deixar também dar minha opinião. Essa não é olhando a do A e nem olhando a do B. Porque quando se fala áudio, sucesso universitário, dá a impressão que é só os que vão de ônibus. 160, 150, não imagina. Se cada ônibus levar 35 a 40, os dois ônibus contratarem 40 cada um. Daria 150 a 160 pessoas. Nós temos 10 vans ou 11 vans que vai à noite também. Tem 4 de manhã, somando isso aí, só o pessoal que vai de van, daria mais de 200 alunos. Eu falo, 11 vans à noite e 4 ou 5 de manhã. Daria aí 14 vezes 15, né? Então daria muita gente também. E dos ônibus, o prefeito Omar, sem dúvida, eu não tive presente no compromisso que ele fez com o universitário, não só com a aula, acho que com todos, eu não tive nenhuma reunião, eu tive presente. Mas nós temos hoje que, o que nós estamos querendo na prefeitura? Transparência. Transparência. Por quê? A AUJA no primeiro semestre, nos três primeiros meses, aliás, nos três últimos meses,
foi contratar dois outros, do seu auxílio, das de Anápolis, do qual eu conheço, até hoje ele recebeu ainda, você recebe com vocês, falta 30 mil pagamentos para eles. E nesses 3 meses, os dois ônibus dele, nem combustível e nem motorista, foi pago pela Áustria, foi pago pelo seu auxílio, que é o dono dos ônibus. Nesses 3 meses. O outro ônibus amarelinho é da prefeitura, o motorista é da prefeitura, o combustível é da prefeitura. Então, nesse primeiro semestre, a Áustria recebeu só com o ônibus da Áustria, só com o ônibus só. Então, quanto é que os alunos pagaram? Era 180, não sei se vai mudar o valor, 180 nos 3 primeiros meses, daí 28 mil em média por mês, se todos pagassem, é lógico que eles sabem que tem a despesa. Mas não vai um valor razoável, com a despesa de 60%, 25 mil por mês em média, tem 3 meses, 75 mil. Aí eles têm que saber, para onde vai o dinheiro? Se não teve custo com os ônibus contratados, não teve custo, tem que saber para onde vai o dinheiro, eu acho que... Quando eles falam que tem vantagem para o combustível, por exemplo, tinha isso antigamente, vocês sabem disso? Tinha, a Áustria bancava combustível e bancava motorista dos ônibus anteriormente, na gestão passada, bancava, era parceria. Nessa agora, houve uma conversa antes, porém não foi documentada na licitação. O que seria correto? O que eu imagino? Falta chegar, conversar e dialogar. Um minuto, pastor. Obrigado, presidente. Então, o que vai acontecer? O que eles querem é que a Áustria deposite um valor X por mês na conta da prefeitura e a prefeitura paga integralmente os ônibus, o que seria justo. Porque não é justo também a prefeitura ter 3 ônibus, a Áustria receber e não pagar nada. Para onde vai esse dinheiro? Então, eu acho que tem que ter uma transparência nisso aí. Eu queria explicar melhor, mas como o meu tempo está esgotado, não vou infringir aqui o combinado entre nós, né? No outro momento a gente vai estar falando sobre isso, mas a gente tem, o que nós queremos mesmo, pessoal, é transparência e a qualidade do transporte universitário já mudou. Basta ver os ônibus que estão transportando os universitários. São essas as minhas palavras, senhor presidente. Muito obrigado pela compreensão. Os senhores vereadores têm uma grande expedição. Caso os senhores disponham 10 minutos para o interesse público, a palavra para o vereador Hélio Mecânico. Logo em seguida, o vereador Gaspar da Costa. Colega vereador, na pessoa do Romano Motorista, eu parabenizo todos os vereadores. Agradecer aqui também a presença da nossa rádio Cidade, a FM, na pessoa do Harilda, nós temos todas as pessoas. Vejo que também é contêiner, é fio elétrico, é tanta coisa ali que tem que arrumar. Mas eu estou do lado dos feirantes, qual que der e vier. Senhora Marta, vereador. Com certeza. Em relação às taxas, vereador, na realidade, nós temos que olhar hoje, até então, eu estou visando, vereador, o momento, a situação do país, a situação do município, a situação do estado. Então, no momento, para quem vai nas filas constantemente, da qual esse dia... eu e o excelentíssimo vereador Nilvan Braz estavam visitando ali, e sempre a gente vai, sempre a gente encontra lá, nós podemos ver a situação do feirante, realmente diminuiu muito. Você pode observar que quase não tem ninguém comprando. Então, por isso que eu vejo, até então, no momento, nós poderíamos rever essa situação, estar olhando a questão do feirante, ou se não, nós fazer uma taxa mínima para que o feirante venha pagar anualmente, uma vez no ano, porque vários municípios, senhor presidente, várias cidades têm a taxa do feirante que eles pagam anual. Então nós poderíamos discutir essa questão de evitar aquele problema todo mês, um depositou, outro pagou, outro não. Nós poderíamos discutir uma taxa anual, de forma que todos os feirantes, eu acredito que eles vão aceitar, eles vão concordar plenamente com isso, que eles vão ter condições de fazer uma economia ali por mês, senhor presidente, de 10 reais, 5 reais, 20 reais, e no final do ano ele já paga ali, no caso, aquela taxa e está um ano tranquilo para trabalhar. Obrigado pela parte. Mas é bom que você sobre isso aí, o vereador. Anual, o qual o Nilvan Braz estava comentando junto com ontem,
é o seguinte, é melhor nós aceitar um parcelamento por mês. Porque às vezes o feirante vai um mês, no outro mês ele já não vai. Então quando ele tiver ele paga. E se for anual, fica muito alta a despesa da pessoa. Mas isso é em discussão com os feirantes que vai discutir. E eu quero lembrar aqui. Vereador, eu já parto? Consegui nesse assunto? Vereador, você foi bem coerente na fala do senhor quando fala que tem que ser mensal. Eu bem concordo com o senhor. Porque se nós pegarmos aí R$70 e multiplicar por 12, já apesar de tudo o peixe pagar. Mas se pagar 70, 20, eu acho que o valor está muito valor, não. Justo. Não está um valor muito explorando o feirante, porque quando o vereador fala que está difícil, está querendo até diminuir, não foi só na feira diminuiu. Eu converso lá inteira diminuiu. O Brasil inteiro diminuiu, não foi só na feira. Então acho que todo mundo tem que dar sua contribuição para que a feira possa melhorar, porque senão não tem como os feirantes cobrar lá. Eu concordo com você também sobre isso. E eu quero parabenizar os ouvintes e os internautas, né? E que Deus abençoe a cada um de vocês, que ontem completou um ano também, como o Eurípides falou, sobre a votação nossa. Nós temos, Deus concedeu mais esse mandato para cada um desses vereadores, segundo, terceiro, quarto, igual o Gaspar, e eu, como sou o primeiro. Eu quero agradecer esse povo do fundo do meu coração. E essas são as minhas palavras que eu dirijo a vocês. Muito obrigado. Um grande expediente nesse momento. Quem vai fazer uso da palavra é o vereador Gaspar da Costa. Dez minutos. Que também não tem aonde colocar eles para trabalhar. Não tem. Eu não sei se fala, não vou colocar no posto de saúde e tal. Não tem, lá está cheio. Eu vou colocar, não adianta, não tem aonde colocar. Pode inventar, mas não existe. Então, se colocasse essas pessoas realmente para trabalhar, para exercer função e enxugar muitas folhas de pagamento, porque esse já é efetivo, ele já vai receber, está trabalhando ou não está trabalhando, eles vão receber. Então existe uma maneira, tipo, essas pessoas para trabalhar, cobra deles, mas não tem competência. Quem não tem competência? Todo mundo tem. Todo mundo pode exercer um cargo com toda a capacidade. Depende, é dar oportunidade para essas pessoas trabalhar. Não estou dizendo nome, nem quem, nem sei quem é, mas eu falo que existe essas pessoas. Então se der uma oportunidade a eles, então agora também eu não desejo que manda ninguém embora, que é pai de família, mãe de família, todos eles precisam do cargo. Eu não sei de que maneira ele irá fazer, mas que condição tem de pôr essas pessoas no seu serviço do cargo, no seu serviço do trabalho, para que venha evitar de que a folha de pagamento seja muito cara. Então, outras preocupações que nós temos, que cada vez está ficando pior, eu falei isso no começo. Quando falou que ia pagar aqueles cheques sustados no final do ano, eu falei, não vai dar conta. Pensei comigo. Porque no final do ano, há quatro anos, sempre o Hélio usa o meu nome.
tudo que ele vai falar que seja mais bom, que seja mais coisa, ele fala, né? Então, nós tem 4 anos que estamos no mandato, 4 mandatos, aliás. Então, nós sabemos que sempre o final do ano era difícil. Tinha demissão, para enxugar, senão não fechava o ano. Aí, quando lá para fevereiro, março, começava a contratar novamente. Lá para outubro, novembro, demitia de novo. E foi isso, os mandatos quase todos aconteciam isso. Então, quando falou que no final do ano ia pagar aquele cheque, eu pensei, vai dar trabalho. Não vai ser fácil, porque no final do ano é o ano que sempre o dinheiro, a arrecadação diminui, e aí vai ficar mais difícil, aí tem tantas coisas para pagar, é 13ª, tantas coisas, e aí agora como é que vai fazer? Então existem muitas coisas que nós como vereador, muitas das vezes nós não sei se nós não queremos falar, ou se nós, não sei qual é a nossa preocupação, mas existem muitas coisas que precisam de ser melhoradas, muitos. Tem muitas coisas que eu não vou falar não, nem o que, mas os vereadores sabem, todo mundo sabe o que está acontecendo, o que precisa de ser melhorado. Então, mas vamos esperar mais um pouquinho, né? Passou 10 meses, vamos esperar pelo menos 1 ano. Nós estamos tendo 1 ano que nós fomos eleitos, mas vamos esperar e terá 1 ano de vereador ainda, que nós estamos exercendo o nosso cargo aqui nesse mandato, para que nós vejamos realmente aonde nós precisamos de cobrar, aonde nós precisamos de fiscalizar, aonde nós precisamos de ver o que será precisado de ser feito. Mas eu espero que as coisas vão melhorar. Torço muito que melhore, muito. Jamais eu sou um vereador que torço para que as coisas aconteçam ao contrário. Eu quero que tudo melhore, eu quero que a saúde de Jaraguá melhore, não só de Jaraguá, mas de Goiás, do Brasil, porque é muito triste ver uma pessoa morrendo a míngua por falta de medicamento, por falta de médico, por falta de UTI, por falta de muitas coisas. Não é que eu estou dizendo que está faltando aqui não, entendo. Estou falando que é triste nós ver acontecer isso no Brasil inteiro. Mas que Deus abençoe, primeiramente que dê saúde para todos nós, para as pessoas, porque hoje dificilmente a pessoa consegue pagar o UTI, dificilmente consegue pagar um exame caro de 500 mil, 2 mil reais. Então tudo é difícil. Mas que Deus primeiramente nos dê saúde para nós, para todas as pessoas, para que as pessoas venham desenvolver e venham viver com prazer, com saúde, que a melhor coisa que existe é a pessoa ter saúde para viver. Trabalhar, a pessoa trabalha de várias maneiras. Trabalha na prefeitura, trabalha em particular, de várias maneiras tem maneira de trabalhar para sobreviver. Mas o importante é que cada um tenha saúde e tenha paz para viver. Essas são as minhas palavras nessa noite, que Deus abençoe a cada um, abençoe os ouvintes que estão nos ouvindo, abençoa os vereadores que aqui estão com esse propósito de realmente de ver as coisas corretas, principalmente o vereador Leirs, que eu tenho assim eu sendo já um vereador já mais, que tem mais tempo que eu estou aqui na Câmara e estou aprendendo muito com ele, que sendo um vereador da situação, é um vereador que realmente quer ver as coisas acontecerem. Eu quero parabenizar ele e espero que todos vós também entrem por este caminho de ver as coisas certas, de ver as coisas corretas. Então, esta é a palavra do vereador Gaspar. Deus abençoe a cada um. Senhores vereadores, estamos no grande expediente. Quem não fez outra palavra, que dispõe de 10 minutos. A palavra está flanqueada. Palavra. A palavra do vereador Ivan Brás, segundo secretário da mesa. Boa noite, senhor presidente, senhor secretário, novos colegas vereadores, funcionários dessa casa. Queria comungar com o Gaspar aí as falas dele na questão que no final do ano é bem difícil mesmo. Eu participei da gestão passada e sei, e presenciei junto com o ex-prefeito, a situação da crise que o prefeito está enfrentando e que o antigo prefeito passou. Realmente é muito difícil. Senhor presidente, eu queria, neste momento, parabenizar, né, agradecer também ao secretário Hildo por ter atendido o requerimento nosso aqui no início do ano a respeito da conta do Rio Sucuri, onde eu e o senhor pôde ter a oportunidade de fazer uma visita, onde ele estava com pressa de iniciar essa obra para que senão o período das chuvas pudesse atrapalhar os seus trabalhos. E na quinta-feira, por exemplo, foi na quinta? Na quinta-feira nós fomos lá e o serviço está bem adiantado. Hoje, graças a Deus, nós tivemos essa bênção de Deus, foi a chuva. Se não tivesse adiantado os trabalhos, não, com certeza ia ter que paralisar, que se Deus está agora para frente vai continuar chovendo. E o serviço, o Gaspar entende, vocês vereadores também, o serviço inicial é tirar os arrancos de concreto dentro da água.
E graças a Deus já foi feito, agora o serviço da agora para frente pode chover à vontade, né, presidente? Da agora para frente é mais fácil, só madeira e conclusão de concreto. Então eu queria agradecer o secretário, o prefeito também teve com a gente, e até ficou admirado do tamanho da obra, que é uma obra muito grande, onde teve uma pequena parceria, vou nem falar do esquece. É, do prefeito de lá, né? Não está ajudando de maior forma. E a Câmara do Vereador também, nós todo mundo. Doando todas as mangueiras, mais de 50 mangueiras foi doado para a ponte, a Câmara dos Vereadores, não sei se todos sabem, doou todas as mangueiras da ponte, juntamente com os fazendeiros locais que fizeram um tirão financeiro para poder estar concluindo essa ponte, que é de urgência e de extrema necessidade para aqueles moradores. E eles possam, só para vocês terem uma ideia, o trajeto que eles faziam com essa ponte é de uns 6 ou 8 quilômetros só para chegar na cidade de destino. E com esse trajeto sem a ponte, chega a mais de 26 quilômetros, tem que dar uma volta, isso tem mais de ano. E graças a Deus agora, através do pedido nosso, por intermédio do presidente do vereador Gaspar, está sendo solucionado. Agradecer o secretário Hildo e o prefeito por também ter autorizado essa e a presidente da Câmara também, né, presidente, por ter nos colaborado aí. Outra questão, senhor presidente, hoje de manhã eu tive alguns pais que me procuraram, esses pais de alunos da escola adventista, onde eles me relataram uma situação que a escola se encontra, onde eu fui averiguar em algumas repartições, não pude conversar diretamente com a secretária Líria, ela estava para Goiânia viajando, e procurei a própria escola, o pastor que ajuda na administração da escola. E está acontecendo um rumor, mas vou falar um pouquinho antes. Não sei se vocês se lembram, na gestão do Lineu, ele isentou aquela escola que cobrava uma taxa mínima daqueles pais, a escola cobrava, e para fazer uma parceria para aquela escola virasse municipal, e a prefeitura fazer uma contrapartida com aquela escola, foi isentada, tinha que isentar daquela taxa. E foi feita essa isenção. Só que hoje, aí na gestão passada, no final da gestão passada, deixou de ser pago um repasse mensal que a prefeitura tinha feito com um compromisso verbal com a escola. E esse repasse, desde então, não vem sendo feito. E a escola está passando por uma situação muito complicada, cadeiras, móveis, reforma, de modo geral. E os pais preocupados com a situação, procurou a administração da escola, e teve rumores que ele iria até fechar a escola, deixar de ser municipal e passar a ser uma escola privada de volta, ser uma escola particular. Aí eu volto um pouquinho atrás, e infelizmente nós presenciamos esse ano aqui em Jaraguá, onde nós não conseguimos fazer acordo, quando eu falo nós, a prefeitura não conseguiu fazer acordo com um empresário proprietário de um prédio, e tivemos que fechar a escola Iara Machado. A secretária de Educação, o prefeito, todos vocês, sabem a dificuldade que foi para poder alojar aquelas crianças dentro das outras escolas. Alugamos uma casa aqui na Paulo Alves, aí o colégio de Jorge Cássio cedeu uma ala para que acolhesse parte daqueles alunos. Então ficou muito bagunçada a situação. Eu acredito que o prefeito vai resolver essa questão o mais breve possível. E hoje, a escola adventista, ela tem 978 alunos matriculados, nas duas unidades. Imagina se essa escola venha, eu acredito que não tem nenhuma possibilidade de fechar, venha a fechar. Onde, senhor presidente, onde, novos colegiadores, a prefeitura de Jaraguá, é obrigação nossa, onde nós vamos ter que colocar essas crianças? É claro que muitos vão ter que ir, escolas particulares, mas 70, 80% daqueles pais, eu não quero dizer 90%, não tem condições de pagar uma escola particular. Não tem condições. Eu conheço. Vocês podem ir na porta das escolas e ver a realidade dos pais que levam seus filhos ali. Não tem condições desses pais pagar uma escola particular. Eu não sei se realmente está nessa situação, onde alguns funcionários me relataram, e esses pais me relataram essa questão. Nessa situação. Na próxima sessão, eu vou já ter procurado tanto o prefeito quanto a secretária de Educação, e vou relatar de forma coerente para vocês, de forma correta, desde os repasses que vem sendo feito ou não sendo feito, e esse valor, até o valor eu vou repassar para vocês.
Então eu queria que vocês prestassem atenção nessa questão. Nós não podemos de forma alguma deixar acontecer o que aconteceu com a escola Iara Machado. Eu presenciei vários pais com aquela situação de ver seus filhos ter que se misturar com outras salas de aula para poder, e a secretária também, se desdobrando para poder estar resolvendo uma questão logística. É só questão de se organizar. Eu acho que, pelo que eu fiquei sabendo, o valor é muito pouco. E eu sei que a prefeitura já vem contribuindo muito, mas o aluguel dos prédios, que é da Adventista, que me relataram, não está sendo pago. Vou averiguar com certeza. Se eu tiver errado, na próxima sessão, eu me desculpe, Jorge. E se eu tiver certo, vamos frisar novamente, preciso, encarecidamente, preciso da ajuda de vocês para que isso não possa vir acontecer em nossa cidade. Muito obrigado, essas são minhas palavras. Senhores vereadores, estamos grande expediente. Quem não fez uma palavra, dispõe de 10 minutos. A palavra está franqueada. A palavra é o vereador Juninho Belo. Dez minutos, vereador Júlio. Boa noite a todos. Cumprimentar aqui o senhor presidente Werner Coró. Cumprimento a mesa diretora. Cumprimentar aqui o doutor Breno. Cumprimento demais colegas. Cumprimentar a imprensa. O nome do meu amigo, o cara que eu um canto de falar bem dele nessa tribuna, que é o Harildo, um cara que eu respeito, não só eu, como toda a família. E, de modo especial, cumprimentar o Zé Augusto, que é um grande amigo meu também, já me faz presente. Cumprimento todos que fazem presente aqui na sessão. Bom, eu só vou ser bem breve em minhas palavras. Eu estava vendo aqui a prestação de conta da Prev, no mês de agosto, o vereador Roberto falou e eu até tinha uma atenção muito dobrada, né? Realmente é uma coisa de R$910 mil. No mês de agosto é um valor muito alto. Já visto que de agora em diante a água vai secando o corda, então eu acho que eu sei da capacidade do prefeito, sabe que só vai cair e vai prejudicar o trabalho de todo mundo, porque a gente sabe que todo mundo quer fazer um bom trabalho. A gente vê o Rio daí está destacando pela forma que ele trata com as pessoas, desempenho dele. E daqui uns dias, quando não tem mais combustível para abastecer o maquinário, é preocupante. A gente está na saúde ali, a gente vê a UBI fazendo um bom trabalho. Tem falhas em vários lugares, em toda a gestão tem. Mas a gente está vendo ali, tem o Ronan mesmo, ele vai para Goiânia 3-4 de semana, a paciente. Então assim, a gente vê, mas se não enxugar, prejudica todo mundo. Então, pedir ao senhor, prefeito, o senhor, a gente sabe da capacidade do senhor, com toda a sua equipe, o senhor tendo uma atenção redobrada, porque isso aqui pode prejudicar muito a gestão do senhor. E apenas falando também aqui sobre a questão da auge, até vai ter uma reunião, o senhor falou que vai ter uma reunião amanhã. Pois não, velho. Vereador, eu fui informado que vai abrir uma reunião amanhã, a partir das 11 horas, entre o prefeito e o pessoal da auge. Eu só queria comentar, na fala do senhor, que na verdade que eu quero que aconteça é um diálogo com todo mundo para resolver a situação da melhor forma possível. Como seria a melhor forma possível que todos participassem? Porque se a auge tem a intenção e não tem despesa, não é justo. Para você ter uma ideia, os dois ônibus que fazem o tratamento para Nápoles, os dois hoje têm R$30 mil em média, R$28 mil por mês para a prefeitura. Nós sabemos que, o universitário, a prefeitura não tem obrigação com o universitário, né, legalmente. Mas sempre teve essa ajuda dos prefeitos de outro, e agora não mais diferente, a gente vai continuar. Só que eu acho que a gente tem que dar a contrapartida para que possa continuar essa parceria. A prefeitura, a despesa é alta. Né? Se você tomar três ônibus aí, tudo para a prefeitura, fica puxado. Mas se tem uma contrapartida, se não me falha a memória, se quer 6 mil para tudo bem, eu acho que os ônibus querem bem mais que isso. E tudo se resolve, eu acho que conversando, da melhor maneira, com muita transparência também, para que não haja desconfiança no futuro. Então, o que estamos buscando é resolver da melhor forma possível para que os universitários
posso ter um transporte de qualidade e um transporte ainda barato. E depois vai começar a trabalhar com o prefeito também, sobre o pessoal da Havan também, que são, é o mesmo compromisso, né? Então eu estou conversando com ele para ver qual pode ajudar também as pessoas que vão de nome. Mas nesse momento agora que vem à tona, que vem a discussão, é o transporte da água. Então tenho certeza, as pessoas, todos querem que o pessoal do bem, querem que faça aí o melhor para todos. E nesse momento tem a convicção que vai chegar a uma solução que vai ficar por tanto para a áudio, quanto para o poder público, quanto para a universidade, que é o principal dos produtores. Obrigado pela parte, vereador. E a gente se preocupa muito, eu nunca fiz faculdade, nunca. Mas assim, a gente sabe, eu tenho vários amigos que participam da áudio, a gente sabe que eles trabalham o dia inteiro, saem daqui morto, cansado, e levam para a faculdade. Tem que pagar a taxa, o governador disse aí, a questão da Xerox, lanche, né? Então é uma coisa que pesa. Então tem que cuidar com muito carinho. Eu sei que o prefeito, igual o senhor mesmo disse, acho que é conversando que as coisas resolvem. Acho que talvez não vai resolver só nessa reunião, né, vereador? Pode ser que resolva em outros, mas tem que ter o entendimento. E para ter o entendimento é conversando. Então a gente torce. Pois não, a taxa, que era de R$180,00 com essa manutenção da prefeitura, os alunos já conseguiram diminuir ela para R$150,00. E a Audi, ela mantém dois ônibus com toda a estrutura, com manutenção, inclusive um dos ônibus, que é o da Audi, estão reformando ele completamente, porque eles falaram na reunião. Então, assim, a gente vê o empenho daqueles meninos, é quando eles apresentaram, eles levaram toda a tabela de preço, tudo que eles arrecadam, tudo que eles gastam. Então, assim, eles colocaram no longo Ministério Público todos os gastos deles em julho e agosto. Então, a tabela está lá para quem quiser ver com tudo que eles gastaram. Eles têm que pagar 13º, tudinho, de motorista e tudo mais. Depois eles colocaram. Com essa ajuda da prefeitura, já diminui a taxa. Mas se não houver mais, a taxa vai ter que manter os 180. E eu lembro, sim, que o prefeito também fez um compromisso com os pessoal da Havan. É para criar um vago transporte universitário. E a gente espera que isso dê certo. Espero e pede muito a Deus que isso aconteça, vereador. E torce para que isso resolva na forma que fique bom para os universitários, né? Claro. Então, e só finalizando minhas palavras aqui, só agradecer a Deus aí, que hoje, ontem, fez um ano aí, né, das eleições. A gente está aí, foi minha terceira eleição, essa foi a de todos, a mais difícil de todas, a que eu mais aprendi. Agradecer a Deus aí, a todas as pessoas que gostam de mim, as que criticam. A gente cresce na vida é crítico. E o elogio é muito bom. E a gente agradece muito a Deus por tudo, minha família, meus amigos. Então, são sucesso minhas palavras. Muito obrigado. Senhores vereadores, estamos no grande expediente. Quem não fez a palavra, quem dispõe de 10 minutos, a palavra será franqueada. Pela ordem, senhor presidente. A palavra com o vereador José Sampaio. Dispõe de 10 minutos, vereador José. Primeiro, agradeço a Deus por um, por todos que aqui se faz presente. Senhor presidente, na pessoa de Vossa Excelência, eu cumprimento o primeiro e segundo secretário. Na pessoa do vereador Gaspar da Costa, eu cumprimento os demais colegas. Na pessoa de Harilton, eu cumprimento toda a imprensa escrita e falada. Quero cumprimentar a Rádio Cidade, juntamente com a Rádio Sucesso e todos os seus ouvintes. Não posso deixar também de mandar um abraço aos nossos internautas. E cumprimento de coração aqui o nosso amigo Cláudio, juntamente com seu filho, que se faz presente aqui hoje, nos dando a honra com as vossas presenças, viu, Cláudio? Cláudio pai e Cláudio filho. Que seja bem-vindo, que faça sempre assim. Senhor presidente, vou ser bem claro, dentro de tudo que eu ouvi falado aqui nessa oratória dessa noite de hoje, a transparência de cada um dos vereadores. Que coisa boa! Estou vendo que Jaraguá está tomando outro rumo. Porque não adianta nós querermos vir aqui e cobrir o solo com peneira, sendo que a realidade não é essa. A transparência fala por cima de tudo, como tem um versículo bíblico
Robertinho Moreira, que diz o seguinte: conhecereis a verdade, que a verdade vos libertará. Muitas das vezes, às vezes nós usamos a tribuna falando, às vezes, do executivo, mas primeiro vamos examinar nós, primeiro. Às vezes nós estamos defendendo coisa que não está certa no executivo. Hoje eu vi sendo falada aqui a preocupação, inclusive, dessa prévia, que é um câncer que tem, nós sabemos disso, dentro dos meus 4 anos também passado, foi uma das coisas que mais nos preocupou aqui, foi a prévia. Ao ponto que o Juninho Belo disse, o vereador Juninho Belo disse, de vender coisa do município para poder acertar. Eu sou contra, às vezes, vender uma área pública, uma área verde, não por estar desfazendo de um patrimônio do município. Não é por esse caso que o vereador é isso. É porque quando tem um loteamento, primeiro de tudo ele tem um projeto. E dentro daquele projeto tem as áreas. Área pública, área verde. Aí vem um investidor, compra um lote daquele, investe um lote daquele, esperando que ali vai ser uma praça, que ali é uma área verde, depois daquele leiloado, amonta até uma oficina mecânica ali, ou que seja, de lanternagem, barulho, dia e parte da noite. Não sou contra, às vezes, desfazer do patrimônio para poder investir no nosso povo. Sou contra o investidor daqueles loteamento e esperando uma coisa e depois se torna outra. Sobre os universitários, vereador Leires, eu passei essa dor. Formei 2 filhos. Oh, meu Deus do céu, mas que coisa! Não é somente a faculdade. A faculdade foi muito bem, foi muito feliz o Leires na colocação dele. A faculdade é a coisa mais fácil, às vezes, para o pai de um estudante, de um universitário ou o próprio universitário. Agora são as demais despesas que vêm. Doutor Breno também, como se diz, médico, formado em medicina, ele sabe. O Márcio foi 108 meses de dificuldade. Hã? 108? É, foi 9 anos, 6 anos de medicina e 3 de especialização. E nesses 108 meses, por incrível que pareça, o vereador Adair, não teve uma semana de férias. O universitário tem as férias, mas o pagamento não. É todo final de mês tem que pagar. Então, eu acho que desde o começo nós estamos falando nisso, nós temos que olhar, temos que observar. Acredito no potencial do prefeito Silomar. Às vezes, agora ele assustou, mas está a tempo, gente, está a tempo, vereador Nilvan, de consertar, não tem nada perdido, não. Nós estamos falando, nós estamos mostrando, agora nós estamos vendo que às vezes o barco não pode tombar e ele não vai tombar, ele não vai afundar, não. Mas desde quando nós vamos usar essa transparência, nós chamar o nosso prefeito, que é a autoridade maior, soberana da nossa cidade, principalmente o nosso líder do prefeito, estou prontinho para chegar junto para nós equilibrar esse quadro. Não pode afundar, porque, volto a dizer, a esperança nossa, a esperança do povo de Jaraguá é nessa gestão. Se não mudar, ó, vai ficar muito pior, não é para a prefeitura, não, são para todos nós que gostamos, nosso sangue está na política, porque já estamos acreditados, né, gente? E muito. Dou razão para a nossa comunidade, dou razão para a população de Jaraguá, até de não acreditar mais nenhum discurso de um político. Por quê? Porque às vezes a coisa não está bem, nós estamos querendo tentar. Não, o governo do estado vai investir, o deputado vai investir. Gente, eu não vejo o nosso estado com essas facilidades de investir também, não, senhor presidente. São 246 municípios e todo mundo está querendo uma quilerinha também do governo do estado. Não adianta, nós temos que trabalhar com o que é nosso. Nós estamos. Lembro, senhor presidente, quando o Márcio passou no vestibular, o deputado Nédio,
falou para mim: essa Biata, faz uma festa, né? Que Márcio passou no vestibular de medicina. Falei: Neto, não vou fazer, não. Eu vou matar umas duas vacas aí, vai fazer falta de eu comprar os livros para ele. Não fiz essa festa e eu sei o quanto de aperto que eu passei, viu, viu, vereador Nilvan? Mas superamos. Então, às vezes nós vamos valorizar. Nem festa, nem festa. Não que eu sou contra a festa, porque é uma coisa melhor que tem que é festa. Mas desde quando nós tenhamos recursos para fazer a festa? Se não tiver, vamos investir mais na formação do nosso povo de Jaraguá, que os pais agradecem, os pais. Porque eu sou grato, foi a melhor coisa que eu fiz para os meus dois filhos. Hoje, eu, às vezes, estou tendo uma situação financeira um pouco difícil, mas tenho o maior prazer de ter formado meus dois filhos. A maior herança que um pai deixa para o seu filho é um curso superior. Então, nós aqui não podemos, hora alguma, te esquecer de ajudar a investir mais na educação. Essa é a minha palavra. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado. Nós, vereadores, estamos no grande expediente. Quem tem a palavra, que responde 10 minutos. A palavra está franqueada. A palavra, presidente. A palavra com o vereador Dr. Breno Leite. Dispõe 10 minutos. Boa noite, presidente Werlon Coró. No seu nome, eu cumprimento todos da mesa. No nome do nosso vereador Juninho Belo, eu cumprimento todos os colegas aqui vereadores. Eu havia me prometido que eu ficaria 3 sessões sem me pronunciar nessa tribuna, mas, diante de um assunto tão importante como hoje, e vendo o requerimento do Elinho, vereador, falando do problema do CIMEI, a criancinha pobre de Jaraguá que precisa estudar, às vezes com dificuldade lá no CIMEI. Aí, os alunos da Yara Machado, do Ensino Fundamental, perdendo a unidade. O companheiro Nilvan Brás falando dos alunos da Escola Adventista. O companheiro Leirson falando dos universitários. E eu imaginando que quem se formou, quem trabalhou e agora se aposentou, o problema da previdência do município, a gente fica muito preocupado. Vereador da Sabiá, o Márcio Urso, seu filho, é um dos cirurgiões mais respeitados do município de Anápolis, tanto da Santa Casa quanto do Hospital de Urgências de Anápolis. E ele é esse profissional que é porque ele teve uma coisa, a oportunidade de acesso ao estudo. E é isso que a gente tem que garantir para toda criança pobre de Jaraguá, é oportunidade de acesso ao estudo. Então a gente vê que o agasalho ficou curto, o recurso da prefeitura está curto, a gente não pode deixar de investir no futuro da nossa cidade, que é dar oportunidade de acesso ao estudo, desde a criança, o jovem, o universitário que vai para a escola. Então, isso é que o poder público tem que oferecer com eficiência, é a garantia de oportunidade ao estudo. Então, eu queria fazer o uso da palavra aqui, presidente, só para reforçar que, diante da seca e escassez de dinheiro, que deixa faltar tudo, menos a saúde e a oportunidade de acesso ao estudo. São essas minhas palavras nessa noite. Senhor vereador, estamos no grande expediente. Aproveito a oportunidade dessa vossa excelência que assuma a presidência, alguns minutos, para com que nós possamos fazer uso da palavra também por alguns minutos. Excelentíssimo vereador Werlon Coró, presidente dessa casa. Senhor presidente, nobres colegas, amigos de trabalho, primeiro, segundo secretário, vereadores, boa noite. A imprensa escrita falada, a pessoa Folha de Araguá, que está aqui presente, Augusto Genilson, que faz parte
também dos sites Bombom, vice-presidente do nosso partido, que nos honra muito, nosso querido Marcelo, nosso amigo de infância. Senhor presidente, novos colegas, é claro, pelo momento que nós passamos, muitas vezes nós temos que nos refletir bastante a questão até de muitos assuntos, né? A questão de colégio, a questão de creche, a questão de universitário. Eu acho que a Câmara, ela funciona para isso, é o debate, é questão de ver a realidade, o que é que nós podemos fazer, e nós temos que puxar a responsabilidade também. O legislativo, ele está aqui para correr atrás, está aqui para consertar, está aqui para estender a mão e está aqui também para ajudar a resolver os problemas da nossa comunidade. Bem colocou a todos os vereadores, ontem fez um ano que nos elegemos, graças a Deus, né, por ter confiado na nossa pessoa, quantos mandatos, né, que nós já temos. Por isso que eu agradeço muito a Deus e ao povo de Jaraguá por reconhecer o nosso trabalho. Questão do CMEI, a preocupação é, mas você pode ter certeza que lá nós temos, e o vereador ele sabe disso, todos nós sabemos disso, que lá foi na época, até foi, eu era até secretário quando consolidou aquilo ali. É uma preocupação, mas pode ter certeza que vai ser resolvido. E nós temos que cobrar. Bem colocou Zé Sabiá, não é o sol com a peneira, não. Nós estamos aqui é para dar a cara a tapa e cobrar, e vamos cobrar. E você pode ter certeza que nós vamos ter os respaldos. Eu que faço parte da bancada da governista, do nosso prefeito Ilomar, a esperança é agora, a esperança é nele. E pode ter certeza que nós vamos superar muitos obstáculos. A questão de universidade, sua preocupação já foi do Zé Sabiá, já foi da Vossa Excelência, eu não sei se o senhor nunca andou de ônibus para ir para a escola, de uma cidade para outra, mas a minha filha formou o ano passado, eu tenho dois fazendo faculdade, isso é preocupação minha também. Um vai de ônibus para Goianésia, junto com a filha do vereador Alcion, né? Que vai uma turmada para Goianésia, onde ela está fazendo direito, e o outro vai de van particular, sai de madrugada para ir para Nápoles. Isso é preocupação nossa. Se é preocupação nossa, se nós estamos tendo esse problema, imagina as pessoas que não têm condição de usar a palavra que nós estamos aqui hoje usando e cobrando. Agora, já teve a reunião no Ministério Público, já vai ter a reunião amanhã com o prefeito, e eu quero estar presente, porque quantas vezes a Câmara já teve presente junto com a AUG e sempre ajudou. E nesse momento difícil que o prefeito está passando nessas questões, eu não vou fugir da raia, não, eu também sou parceiro. Se precisar da Câmara ajudar em alguma coisa no final do ano, eu estou aqui, nós todos vereadores estamos aqui é para isso. E nós vamos ajudar. Bem colocou, uns anos atrás, os vereadores da Câmara, eu fazia parte do dois ônibus, ou um ônibus ou dois ônibus. Dois ônibus. Agora, se for possível, nós fazer alguns reajustes aqui dentro também, nós estamos aqui também para somar, para ajudar o nosso prefeito. Porque se nós ajudar ele, e ele ajudar também a Auge, quem está ganhando com isso? Bem colocou o vereador Zé Sabiá, a comunidade, é o povo que está ganhando. E nós somos aqui o quê? Representando o povo. Agora, eu na minha posição como vereador, sempre da batim tribuna, eu virar as costas num momento difícil, não. Eu sou parceiro. E pode ter certeza absoluta, nós vamos superar todos esses obstáculos. Tivemos a reunião da feira, dificuldade, tudo, senão para aí, eu tenho que reunir com todos os vereadores. Você sabe disso, vereador dessa viada. Vereador Valdemir Galeno sabe disso. Os valores, quem decide aqui dentro do plenário, aqui dentro da Câmara, aqui dentro das comissões, se assim precisar da Câmara Municipal. E nós temos assessoria jurídica, nós temos pessoas cabíveis que sabem se organizar nessa questão. Eu não posso sair atropelando as coisas, aproveitando de uma coisa que eu sou o presidente dessa casa e, graças a Deus, respaldado por todos os vereadores. Isso nós temos que fazer, tem que estender a mão, tem que ajudar, tem que olhar para frente, não é virar as costas para o problema, não. E nós estamos aqui é para isso. Hoje mesmo estava debatendo
junto até por telefone com o prefeito, junto a alguns moradores aqui que faz esse movimento do centro da cidade, aeroporto 3, aeroporto 1, e assim também das confecções que moram lá do outro lado, para resolver a questão do sertório. A Câmara se posicionou. Nós vamos diminuir o fluxo de muita gente, muitas avenidas. E a Câmara se posicionou juntamente com o prefeito. Assim, eu estou junto com o senhor, prefeito. Nós não podemos deixar esse sonho morrer, que ele já vem capelando, já vem rodando, já vem quantas e quantas vezes, e vai precisar da Câmara, e eu sou, junto com ele, parceiro. Eu tenho certeza que todos os vereadores vão ser. Todos vão ser. Agora eu vejo que no momento difícil estamos passando, o prédio, preocupação demais. Preocupante, mas nós temos que ver a saída. Não adianta pegar, jogar, colocar tudo dentro de um balaio e levar para ele. Está aqui, você se vira. Não, o parlamento está aqui é para isso, para ajudar a resolver os problemas. Nós não podemos pegar, jogar uma pedra lá e virar as costas, não. Pode vir um turrão maior na cabeça da gente. Se nós virar as costas do problema, nós temos que estar aqui para ajudar a resolver os problemas. E eu acredito, eu vejo as palavras sábio do vereador Leiros, de posição firme, vê a realidade, participa das reuniões. Eu sempre falei, estou junto com você, o que é que nós podemos fazer, o que é que nós podemos ajudar? Isso é com todos os vereadores, vocês sabem disso. Vereador Leiros é testemunha da nossa pessoa, da nossa coerência, da questão dos posicionamentos dele. Eu vejo a visão dele, eu vejo o Aldair brigando, questão diferente, eu vejo o Valdani Galinha vendo a questão do setor oeste, e assim vai. Vejo o Nivelo ver a questão da segurança pública. Uai, mas cadê também? Nós temos que olhar para nós, o que nós podemos fazer. Agora, uma coisa que eu não posso concordar. Nós, prefeitura, nós, município, nós não dá conta. Nós não temos verbas para nós fazermos obras grandes. Infelizmente ou felizmente, nós dependemos do governo federal e do governo do estado. Nós dependemos. Nós aprendemos. Eu tenho certeza, nós temos aí um ano e 3 meses, um ano e 2 meses, eu tenho certeza que nós vamos colher muitos frutos positivos nessa questão. Eu estou vendo a força de vontade do nosso prefeito, eu vejo sabe, incansavelmente Goiânia, Brasília, tudo. Eu acho que chegou a hora, chegou a hora. Nós temos que nos dar as mãos, sabe, e nos unir aqui dentro, ver a questão de debate aqui dentro, para nós juntos podermos resolver o problema do município. É questão da Yara Machado. Minha filha estuda lá para Titiquinha Vitória, estuda em colégio público, não estava dando conta de pagar, já estava a conta alta. O que que fez? Se adequou no colégio de cima, onde ela estava fechada na parte da tarde. Já fez uma economia. Se adequou, já fez essa economia. Agora, a questão, bem colocou aqui o vereador Nilvan, é preocupante a questão do Adventista. Eu quero participar da reunião, vereador Nilvan. Eu quero participar junto com a Vossa Excelência, com qualquer outro vereador que quiser participar, que é preocupante. São duas escolas imensas, duas escolas de referência dentro do nosso município, que nós temos que estender a mão para que nós possamos resolver todos os problemas. Muito obrigado e boa noite a todos. Assuma a mesa agora novamente, presidente Joel Moro. Senhores vereadores, quem não fez outra palavra, dispõe de 10 minutos. A palavra está franqueada. Senhores vereadores, quem não fez outra palavra, se dispõe de 10 minutos. A palavra está franqueada. Senhores vereadores, agora trataremos as matérias que constam na ordem do dia. Portanto, solicito o primeiro secretário que faça a leitura da mesma. Ordem do dia. Executivo. Nada consta. Legislativo. Nada consta. Convites. Conselho Tutelar dos Direitos da Criança e do Adolescente, de Jaraguá, Goiás. O Conselho Tutelar dos Direitos da Criança e do Adolescente, através da conselheira que a presente subscreve, vem por meio deste convidar a Vossa Excelência, juntamente com os ilustríssimos vereadores, para participar da reunião com o deputado Carlos Antônio, presidente da Comissão da Criança e Adolescente, que acontecerá no dia 4 de outubro de 2017, às 10 horas da manhã,
na sede do Conselho Tutelar de Jaraguá, Goiás. Atenciosamente, Vanessa Moreira de Vasconcelos, conselheira presidente. Segundo convite, a Câmara dos Vereadores. Assunto: Rede Assistencial em Saúde Mental e Combate ao Uso Abusivo de Álcool e Outras Drogas. O Conselho Municipal de Políticas sobre Drogas, por intermédio de sua presidente, através deste, convida para o lançamento da Rede Assistencial em Saúde Mental e Combate ao Uso Abusivo de Álcool e Outras Drogas, nos dias 19 e 20 de outubro. Uma iniciativa deste Conselho que trabalha para representar bem nosso município e suas iniciativas de políticas públicas conforme programação abaixo, nos dias 19 e 20 deste mês, aonde será realizado no auditório da UEG no dia 19, dia 20, auditório do Fórum e também às 7 horas da noite, o Salão do Ministério do Resgate. Os seminários a serem realizados estarão presentes diretores, educadores e autoridades do município, mobilizados a compartilhar responsabilidades e estabelecer estratégias humanizadoras que possam transformar a realidade dessa política e possibilitar a efetividade da justiça e da paz social. Sem mais por um momento, antecipamos nossos votos de elevada estima e distinta consideração. Vera Lúcia Silveira Bravo, presidente do Conselho Municipal de Políticas sobre Drogas em Jaraguá. Sem mais na ordem do dia, presidente. Senhores vereadores, até aproveitando a oportunidade unida do governo, foi retirado já daquela correção, na próxima sessão já está ok, né? E avisar para a sociedade, para todo mundo de Jaraguá, nós temos aqui um, dois, três, quatro projetos que estão em tramitação dentro da casa, certo? Que não tem nada em votação hoje, mas tem projeto em tramitação, as comissões estão trabalhando em cima disso, certo? Hoje entrou mais dois requerimentos também, que na próxima sessão já é votado. Não tem nada na pauta hoje para ser votado, porque as comissões estão trabalhando nessas questões de projetos. Senhores vereadores, agora entraremos em assuntos pessoais. Cada um dos senhores dispõe de 2 minutos. A palavra está franqueada. Final ordem, presidente. A palavra, vereador Zé Sabiá. Senhor presidente, quero agradecer a Vossa Excelência por todos os vários colegas vereadores, por Vossa Excelência ter dirigido a oração inicial em favor da saúde de mamãe e da mãezinha do vereador senhor. Muito obrigado e que Deus venha a recuperar a saúde tanto de minha mãe quanto da mãe do vereador senhor, que é a irmã Maria. E eu não posso deixar de falar sobre esse sufoco que nós passamos com mamãe, te agradecer mais uma vez a diretora do hospital, Dr. Sandino de Amorim, a dona Joyce, pelo tamanho da gentileza, do socorro, mais uma vez, que agora foi para mim, que ela fez para o Zé Sabiá, que tudo que eu tenho pedido para ela, em prol do povo de Jaraguá, ela tem nos atendido com o maior carinho, e agora eu precisei para mim, não foi diferente. Que muito obrigado mesmo, Joyce, e que você continue sendo essa pessoa, lustre quanto você é, que Deus te abençoe, você e toda a sua família. Muito obrigado, senhor presidente. A palavra está franqueada. Pela ordem, senhor presidente. Palavra, vereador Ailson. Mais uma vez, parabenizar o ministério ao qual pertenço, a Igreja de Cristo Vida Nova, completou 8 anos nesse final de semana. Agradecer ao senhor pelo apoio que tem nos dado, agradecer à vice-prefeita, juntamente com o seu esposo Zecão, que esteve ali presente com a gente no domingo, nos festejando, e agradecer a todos que passaram ali pela nossa igreja esses 3 dias de festividade. Obrigado, senhor. A palavra está franqueada. A palavra era do Hélio Mecânico. Eu gostaria também de apresentar, aproveitar o gancho do meu amigo Zé Tabiá, que a Jorge é uma pessoa de grande responsabilidade, que inclusive ela me ajudou essa semana lá no hospital, foi uma pessoa muito linda e eu peço que Deus abençoe ela cada vez mais. E para agradar também a Secretaria de Desenvolvimento do Urbano, né? A pessoa do Denosli, pessoa que está muito competente, a Lívia também lá na Valpico, e todos esses secretários da prefeitura estão trabalhando muito bem para nós. Muito obrigado.
A palavra está franqueada. Questões pessoais. Dr. Breno Leite. Presidente, só comunicar que faleceu esta tarde no hospital o seu Joaquim. Ele é pai da Adriana. Adriana é ex-esposa do Carlinho da Poterra. Inclusive, ele está sendo velado aqui do lado, ao lado da prefeitura. Assim que eu sair daqui, convidar os novos colegas, dar uma passadinha lá no velório. Ele atuou politicamente há muito tempo, apoiando o grupo do PMDB, o grupo do prefeito Mineu. E as filhas dele são atuantes aqui na comunidade. Não só manifestar meu pesar à família e convidar todos vocês para o velório e o sepultamento que deve ser amanhã cedo. A palavra está franqueada. Questões pessoais. A palavra é do Roberto Moreira. Senhor presidente, está acontecendo na região de São Januário, eu tive prazer lá no sábado passado, uma multidão de pessoas que estão vendo em honra ao Estado do Governo, na sexta, e termina o próximo sábado, uma versão de Assis. E a gente tem o costume de, eu também já sempre com a agenda, já vai estar voltando lá essa semana, né? Eu fui lá sábado, na presença de várias pessoas, um abraço para todos eles, para as pessoas que gostam daquela região, onde eu conheci muito bem, nesse mercado, para prestigiar essa novena lá, o festeiro, volta, festeiro, né, de oportunidade, de estar passando recado, igual lá de hoje. Mas, também, quando o pessoal vem, sábado que vem tem jogo de Joaquim, só que não é aqui, vai ser lá em Umas, contra o União mesmo. Só para lembrar que o Joaquim hoje é o vice-líder da chave, empatou com o Jataiense, lá em Jataí, 0-0, o Joaquim continua com um tapa interessante, não derrubou o tempo do campeonato. Então, está sendo trabalho feito, um trabalho com seriedade, e espero que o Joaquim possa subir para a segunda divisão ainda, nós estamos juntos, né? E sábado, fazer o compromisso e lá em Umas, prestigiar o Joaquim. Espero que nós possamos levar uma caravana de pessoal para incentivar o Chico de pertinho, um pouco mais de 100 quilômetros, para quem gosta de futebol e lá prestigiar a nossa medalha terra. Então é isso, presidente. Obrigado. A palavra está franqueada, questões pessoais. Para a palavra o vereador Daíra Pizarro. 2 minutos, vereador Daíra. Tá bom, senhor presidente. Senhor presidente, como sempre, todas as sessões, sempre as pessoas sempre têm mandado um alô, né? Sempre na escuta aí do nosso trabalho aqui na Câmara, através da Folha de Araguá ou nas redes sociais, na escuta pelas rádios também. Quero mandar um grande abraço para o nosso grande amigo, companheiro do Jardim da Zivenda, nem toda a sua família, o Branco ali, né? Que está, inclusive, trabalhando lá, toda a turma aí com Vivenda, o Wagner também, do Jardim da Zivenda também, sempre acompanhando esse trabalho aqui nessa casa de leis. Tem o nosso grande amigo também, o Valmir, lá do Jardim das Vivendas, que mandou uma mensagem para mim aqui, né, que está aí na escuta aqui de trabalho. Um grande abraço para o Valmir e toda a sua família. Manda um abraço também para o Miro da Garapa, que todos nós conhecem, né? Um grande abraço para ele e toda a sua família também. O Cida, ali do setor Aeroporto 2 também. Meu cunhado também, ali da Vila Lutinão também, nos acompanhando aqui o trabalho nessa casa. E também quero agradecer aqui com todos os novos vereadores, que sempre agradece também. Eu quero agradecer e parabenizar o trabalho da secretária Rubens, ali na frente daquela secretaria, a Secretaria de Saúde, uma das secretarias, praticamente uma das mais importantes do nosso município, que trata em questões de saúde. A Rubens, a Sandra e a Raíla são as 3 pessoas que sempre ocupam elas. Então, sempre, porque eu preciso, sempre eu ligo, falo com ela, com certeza sempre uma liga para outra, resolve, e com certeza logo resolve aquela questão, aquele problema, que é questões de saúde, principalmente da família de Jaraguense. Então, quero agradecer por tudo e deixar um abraço a todos os ouvintes, a todos que estão na sintonia do trabalho aqui. Um grande abraço do vereador Rodrigo Pizarro e Deus abençoe a todos. Muito obrigado. Questões pessoais, a palavra está franqueada. Aproveito a oportunidade para agradecer o deputado Nando Leite, esteve aqui na Câmara ontem. Uma questão que foi discutida foi a questão da passagem do sertório, aonde nós estamos tentando organizar esse Goiás na frente, algum repasse, nós possamos agilizar o mais rápido possível. Agradeço ao deputado e ao prefeito Silomar. A palavra está franqueada. Questões pessoais. Não havendo ninguém queira fazer uso da palavra, eu, presidente dessa casa, sob a proteção de Deus, declaro encerrada a presente sessão ordinária.